Que isso aqui? Olha lá! Ah, porra, pensei que era um peixe. Que porra é essa? Esse cara é uma porra de um peixe, é uma baleia. Que isso, irmão? É, irmão botou o bagulho agora? Presidente? Vai, vai. Tá louco, é assim. Como? Simples, cara. Eu vou botar nele. Você pensou isso aí? Aqui, o Bolsonaro tem que botar o Lula, né? Deu umas posições. Hã? Aê, irmão. Agora sim. Segundo peixinho do dia aqui na Barra de Guaratiba. Quero desejar a todos uma boa tarde, que Deus possa abençoar cada um de vocês. Agradeço pelos 71 inscritos que eu tenho. Até a última vez que eu vi, eu tinha 71 inscritos. Agradeço a cada um de vocês que estão inscritos no meu canal. Que Deus possa abençoar vocês. E estamos aqui na praia da Barra de Guaratiba pescando. O peixe está aqui beliscando. Já tive uma emoção agora. Pensei que era peixe grande, mas infelizmente era uma tartaruga. Ainda bem que ela saiu, porque senão ia dar trabalho para tirar. Porque como dá para ver aí, eu estou em cima de uma pedra. Aí, graças a Deus que ela saiu do anzol. E estamos aqui. Varinha na água, estamos aqui pescando. E vamos ver se sai alguma coisa. Deus abençoe cada um de vocês. Aí deixa seu like, seu comentário, se inscreve no canal. E vamos continuar pescando. Agora saiu aí uma curvina. Curvina pequena. Vamos tirar ela e vamos soltar. Perdi uma carapé, uma cocoroca grande, porque soltou do anzol. Aí a maré tá alta, então ela pegou na maré e foi embora. Mas vamos ver que a gente pega mais alguma coisa até mais tarde. É o voador. Esse é o voadorzinho, já vi dele maior. Esse aí tá pequeno ainda, mas vamos soltar para ver que pega o maiorzinho.